E agora a gente vai falar da categoria de pizzas. E nada melhor que aqui no Embarque Bar, Restaurante e Pizzaria, que eles vêm com uma super novidade esse ano pro Caraguagosto, que é uma pizza de salmão, é isso mesmo, Juliana? É isso mesmo. Esse ano nós unimos as duas delícias, que é a comida oriental e a italiana. Aí fizemos uma pizza de salmão, metade salmão grelhado e metade salmão maçaricado, que acompanha o creme cheese. E ainda tem um toque especial da borda. Borda de shimeji. E quanto que é essa experiência? R$89,90. Lembrando que aqui no Embarque é para toda a família. Tem até área kids. Vem experimentar essa delícia.